Oi, gente, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal Brilho do Meu Sertão. Eu me chamo Carla Maria e no vídeo de hoje eu quero compartilhar com vocês uma receita de um arroz feito no suco da beterraba. Esse vídeo eu estou gravando, que uma inscrita aqui do canal ela me deu essa sugestão. Um beijo para Regina, que me deu essa sugestão aqui. Então eu peço para você, se é novo passando por aqui, que se inscreva no canal. Peço para vocês, se gostarem do vídeo, deixe o like, deixe um comentário aí embaixo, tá bom, gente? Então, eu já tirei o meu suco da beterraba, tá aqui prontinho. E tá aqui meu arroz já separadinho. Então, a gente vai utilizar nesse arroz cebola, alho, cheiro verde a gosto, sal e pimentinha do reino, tá, gente? Então, eu vou estar pegando aqui a cebola, o alho, vou dar uma refogadinha. Em seguida, eu venho com o meu arroz. E vou colocar o suco da beterraba, tá? Então eu vou mostrar para vocês aqui passo a passo como eu faço. Acompanha aí o vídeo. Então, gente, eu coloquei aqui a cebola, o alho, um pouquinho de azeite, mas você também pode estar utilizando o óleo. Agora eu vou deixar dar uma refogada. Em seguida eu vou vir aqui com o meu arroz e o suco da beterraba. Olha só, gente, eu coloquei aqui o arroz, já dei uma refogada. Agora eu vou vir aqui com o meu suco da beterraba e vou colocar aqui dentro. Coloquei aqui, agora eu vou mexer aqui. E aí, gente, é só deixar em fogo baixo para que o arroz vá cozinhando aos poucos, né? E não venha grudar na panela. Gente, essa é uma receita muito boa, muito saborosa, né? Há pessoas que não gostam de mastigar a beterraba em si, então assim é uma opção bem legal de estar fazendo arroz com suco da beterraba. Olha, gente, tá assim. Agora eu vou deixar aqui, né? Ele cozinhar um pouquinho. Aí, se você tiver preferência de colocar um pouquinho de queijo quando ele estiver secando, pode também. Pode colocar os temperos da sua preferência, mas eu prefiro ele assim, tá? Então é isso. Quando estiver ficando pronto aqui, eu vou jogar meu cheiro verde, um pouquinho de queijo e mostro para vocês o resultado final. E olha só, gente, finalizado aqui meu arroz feito no suco da beterraba. Bem simples e fica muito saboroso. Eu já provei aqui. Eu coloquei esse queijo mussarela em cima para ficar ainda mais saboroso, mas é opcional. Também coloquei um cheiro verde que eu gosto muito. E é uma dica muito boa, gente, para quem não gosta de mastigar beterraba. Então, assim, ó, feita no suco, fica mais prático, bem saboroso e vocês vão gostar. Façam aí na casa de vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quero agradecer a Regina por ter me dado essa dica aqui de estar trazendo esse prato maravilhoso aqui no canal. Então é isso. Peço para vocês que compartilhem, deixem um comentário aí abaixo se vocês gostaram. Então, fiquem todos com Deus. Muito obrigado a cada um de vocês por estarem aqui nesse canal, por assistirem meus simples vídeos. São vídeos feitos simples, mas com muito carinho e amor, para que vocês gostem, né, gente? Tudo simples, conforme minha realidade de viver. Então é isso, gente. Um beijo no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau.